Graças a Deus que não teve beijo, né? É, graças a Deus mesmo, tá, Tati? Porque eu não ia aguentar ficar do seu lado com esse perfume falsificado aí que você usa. Ô, garoto, perfume falsificado? Olha bem pra minha cara. Você acha que eu tenho cara de quem usa alguma coisa falsificada? Uhum. No pior, você que tem bafo. O quê? Feijão, bafo. É o quê? Bafo. Impossível, tá, Tati? Impossível, sabe? Porque eu escovo meu dente direitinho, eles são branquinhos, ó. Tá vendo? Sua Patrícia é mentira. Então tá, olha aqui, olha aqui. Presta atenção, Tati, ó. Vê se eu tenho bafo. Vê, olha, ó. Um bafo terrível. E você tem um perfume falsificado, tá? Uhum. Eu tenho a pose usada pra me fotografar. Aprendi no... Ai, meu Deus. Ai, eu tô tonta. Eu também tô tonta, cara. Tô tonta. Ô, seu palhaço! Patricinha metida, dá licença. Ai, ai. Sai da minha frente! Vai embora, garoto! Não, Jota, eu já entendi. Não, eu tô no site, Peraí, tá. Vou colocar a senha, peraí. Uhum. Caraca, eu tô te vendo, cara! Que incrível! Jota, pega! É você, amigo! Que maneiro! Deixa eu ver isso. Peraí, tia. Então tá, amigos. Beijo, lindo, tchau. Tia, ó. Você promete pra mim que você não vai se estressar? Porque se você se estressar, você vai piorar. Juju, eu vou me estressar se eu for à falência, tá? Deixa eu ver esse negócio. Então, aí você vai aqui na setinha... Peraí. E muda a câmera. Entendeu? Entendi. Ué, mas não dá pra ver nada. Não, tia, só a imagem. É, menos mal, né? Pelo menos dá pra ver o que esses inúteis estão fazendo aí. Quero ver. Quer dizer que a Fernanda tá dizendo que recebe diariamente a visita da mãe que morreu há mais de 10 anos. Isso. É, e ela fala de um jeito que parece que é verdade mesmo. Bom, se é verdade ou viagem da cabeça da Fernanda, é fácil descobrir. É só conversar um pouquinho com ela. Mas tem outra coisa que a gente pode fazer também. Alô, é da recepção? Aqui é o Dr. Simão. Você pode verificar pra mim, por favor, se a paciente Fernanda Araújo vem recebendo visitas que não dos familiares? Tá, eu aguardo. Ela vai ver. Oi. Ninguém, né? Só o Flávio. Tá bom, muito obrigado. Ela só tá recebendo visita de vocês mesmo. Tadinho da minha irmã, gente. Não, e o curioso é que ela vem apresentando melhoras significativas no tratamento. Significativas como? Bom, ela tá bem menos agressiva, tá confrontando menos a equipe e os outros pacientes. Hoje mesmo ela reconheceu que agiu errado com o Bernardo. Agora, essas visões é muito estranho. Bom, eu vou conversar com a Fernanda e ver o que tá acontecendo com ela. Tá tudo cinza sem você, tá tão vazio. Esse daqui foi o dia que você deixou de usar fraldas pela primeira vez. E fez xixi no meu colo. Mentira, desculpa, mãe, desculpa. Você deixou de usar fralda cedo demais. A Cristiana usou muito mais tempo. E tem uma outra aqui. Olha essa daqui. A Cris tinha 5 anos e ainda usava chupeta. E eu? Você nunca usou, sempre foi avançadinha pra idade. Mãe, eu tô amando rever o meu passado. Você não sabe como eu tô feliz de você estar de volta. Hora do remédio, Nanda. Tem visita chegando pra você. Quem é? A sua irmã e o namorado dela. Acabei de ver os dois ali na recepção. Estão subindo aí já. Nanda, você contou pra ela sobre mim? Contei. Nanda, mas eu pedi pra você não contar, filha. Mas eu não resisti. Eu tive que contar. Tá tudo bem, ó. Ela achou que eu tava doidinha. Não acreditou. Mas eu vou embora, tá bom? Amanhã eu volto. Tá bom. Tchau, meu amor. Beijo. Bom, agora a gente precisa organizar uma festa, né? Pra reinauguração do escondidinho. É, mas acontece o seguinte, né? Porque o escondidinho nesse esquema não é a mesma coisa, pois né? Só o que deu pra conseguir. Ah, vai ficar legal. O livramento vai colocar televisão, computador, som, sofá novo. A graça do escondidinho era ser escondidinho na direção do colégio. Agora não tem mais a mínima graça. Cara. Ah, mas mesmo assim, eu acho que merece uma festinha assim, gente. Vai, E aí, galera, tudo bem? Estão combinando o que aí? A reinauguração do novo escondidinho. Mas você não foi convidado pra essa festa não, viu, Manoel? Exatamente. Só vai a galera de verdade. O pessoal fake vai ficar de fora, entendeu? Ah, tudo bem, então. Foi mal. Tá, desculpado. Tchau. Peraí.
que é isso, gente? Já não tá bom zoação, não? Chega da palhaçada!